Boa noite, amados irmãos e irmãs, graça e paz. Que o Senhor derrame sobre a vida de cada um de nós, ainda mais, bênção sem medida. Eu quero agradecer a gentileza do Reverendo Fábio, a amizade e também o convite do Conselho da Igreja. Para nós tem sido uma grande bênção, uma grande alegria estarmos aqui, e principalmente no fim de semana do Dia dos Pais. Pastor Fábio me deu algumas opções, mas o mês de agosto também é o mês de aniversário da Igreja Presbiteriana Unida de São Paulo. E lá as celebrações são todos os domingos. E nos três primeiros anos eu não tinha saído nem um mês de agosto. Mas quando o pastor Fábio me fez esse convite, eu falei: não posso deixar de estar na IPG2, são dez anos que nós passamos lá, de grande gratidão. E hoje, e aí quero agradecer especialmente ao pastor, também ao conselho, a oportunidade. Que me deram de trazer a nossa família. Uma bênção maravilhosa poder estar com os filhos, com a Cleusa aqui. Hoje eu perguntei para eles, depois que nós almoçamos com o pastor, né, para o Davi e para a Isabela, principalmente, porque eles passaram a infância toda aqui, parte da adolescência, como foi voltar. E ambos disseram que foi como se eles tivessem voltado para casa. Então, isso é muito bom e eu quero agradecer isso só por causa do pastor, com a generosidade, com o conselho que, que nos permitiram estar aqui com os irmãos. A Dani falou assim: eu estou abraçando, cumprimentando todo mundo, mas eu não conheço muita gente. <laughs> e muita gente me perguntou, pastor, cadê a Cleusa? Os meninos? Eu não vi. Cleusa, fique em pé, meu bem. Os meninos, fiquem em pé também, onde vocês estiverem, tá bom? Né? Ali, ó, os meninos estão na galeria, vocês não vão conseguir ver, não. Tá lá o Davi, tá lá atrás, Isabela, eu nem sei cadê. Né? Tá lá no fundão lá também, mas Deus abençoe aí, ó. Para quem não viu, agora já viram. Pode sentar, Deus abençoe vocês. Vamos ficar de pé, irmãos? Vamos abrir a palavra de Deus de Lucas 9? Hoje de manhã eu fiz uma exposição extensa, no capítulo 1 de Gálatas, né? E tomou um pouquinho mais de tempo, mas o pastor me explicou que esse culto não pode demorar muito, porque tem outro culto depois. Graças a Deus. Então eu vou pregar no texto um pouco menor, mas é de extrema importância para o nosso coração. Bom rever irmãos, amigos, familiares. A minha prima Alessandra está aqui. Deus abençoe, Sandra. Veio aqui nos ver. Deus te abençoe em nome de Jesus, viu? E também irmãos e amigos queridos que estão conosco nessa noite. Lucas capítulo 9, nós vamos ler a palavra de Deus a partir do versículo de número 57. Lucas capítulo 9, a partir do versículo 57. Assim diz a palavra do Senhor: Indo eles caminho fora, alguém lhe disse: Seguir-te-ei para onde quer que fores. Mas Jesus lhe respondeu: As raposas têm seus covis, e as aves do céu ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. A outro disse: Jesus, segue-me. Ele, porém, respondeu: Permite-me primeiro sepultar meu pai. Mas Jesus insistiu: Deixa aos mortos os sepultar os seus próprios mortos. Tu, porém, vai e prega o reino de Deus. Outro lhe disse: segui te ei Senhor. Mas deixa-me primeiro despedir-me dos de casa. Mas Jesus lhe replicou: Ninguém que, tendo posto a mão no arado, olha para trás é apto para o reino de Deus. Oremos. Pai, toda a glória é o teu nome. Não há outro Deus além de ti, ó Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Tu és o único e verdadeiro Deus. O único Deus que é um só ser e subsiste em três pessoas. Ó Deus, e tu, ó Pai, criaste todas as coisas para a tua glória e tens como fim principal de ti mesmo glorificar-te a ti mesmo e exaltar-te a ti mesmo eternamente. Porque tu és ser magnífico, perfeito, eterno, infinito, imutável, glorioso, Deus incomparável. Mas mesmo que seja santo, santo Deus, ó Pai. Tu és misericordioso, bondoso e gracioso. E tu te glorificas, Deus, em nos amar. Tu te glorificas em dar teu filho na cruz para pagar os nossos pecados. Tu te glorificas em nos salvar, em nos perdoar, em nos quebrantar e em nos moldar a imagem do teu filho. Pai do céu, nós te agradecemos por esta igreja, porque ela é uma porta aberta pelo Senhor e quando Jesus abre uma porta, ninguém pode fechar. Nós te agradecemos porque aqui tem sido pregada com fidelidade nestes 42 anos a tua palavra. Te agradecemos pelo pastorado do reverendo Fábio, ó Deus ó Pai, com sua equipe pastoral, com o apoio do conselho, que tem sido uma grande bênção na vida desta igreja, deste presbitério e desta região. Ó Pai, eu peço que os membros olhem para a vida do seu pastor e, ó Deus, aprendam sim com seus ensinos, sua pregação, mas também com seu testemunho de humildade, de vida piedosa, de ser um varão, ó Deus, que busca ser parecido com Jesus. Continua a conservar e guardar o teu servo, também para honra e para a glória do nome do Senhor. Agora, Deus, fala conosco. Ó Deus, obrigado que o Senhor tem nos sustentado, tem nos abençoado, tem nos conduzido. E tem derramado sobre nós as tuas bênçãos. Abençoa a nossa vida e fala ao nosso coração. Nós oramos agradecidos. Em nome de Jesus. Amém. Podem sentar-se, amados irmãos e irmãs. Quando se fala, amados irmãos, da história da Igreja Presbiteriana do Brasil, costumeiramente nós falamos do missionário Ashbel Green Simonton. Que aportou na Bahia de Guanabara no dia 12 de agosto de 1859. E temos sim que lembrar do nosso pioneiro. Mas Simon Tô não foi o único missionário usado por Deus de maneira tão eficaz naquele tempo. Um dos primeiros missionários que foi muito usado por Deus foi o Reverendo George Whitehill Chamberlain. Chamberlain veio ao Brasil como co-portor. E o presbitério. O ordenou logo depois de ordenar José Manuel da Conceição como pastor aqui no Brasil. Então ele aproveitou, voltou para o seu país, estudou no seminário de Princeton, veio casado e preparado, e no ano de 1869 ele assume o pastorado da primeira igreja presbiteriana de São Paulo. No ano de 1870, ele e sua senhora, Dona Mary Ann Enesley, na sala de sua casa, organizam uma escola chamada Escola Americana, que foi a primeira escola no Brasil onde meninos e meninas estudaram juntos na mesma sala, que foi a primeira escola no Brasil onde negros e brancos estudaram juntos na mesma sala de aula. Ali eles começaram a escola americana que depois veio a se chamar Mackenzie e a Universidade Presbiteriana Mackenzie. E no ano de 1870 eles fundam aquela escola. E Deus usa tremendamente o reverendo Chamberlain no seu pastorado em São Paulo. Ele, um homem brilhante, muito inteligente, prega para o povão em São Paulo, mas para as altas classes e a alta classe, a alta sociedade paulista, se converte ao Evangelho de Cristo Jesus e se tornam membros de liderança na igreja presbiteriana. Reverendo Chamberlain recebeu ninguém menos do que o imperador Dom Pedro II como visitante na escola americana de São Paulo. E Dom Pedro lhe disse que aquela escola poderia ter a subvenção do Estado se ela não fosse tão estrita no ensino das Sagradas Escrituras. E Chamberlain disse ao imperador que agradecia a sua gentileza, mas o Marquês nunca receberia um centavo do Estado, porque aquela escola era uma escola comprometida com o ensino das Sagradas Escrituras. Depois de 20 anos de ministério abençoadíssimo na cidade de São Paulo, de ser um líder, amigo do futuro presidente prudente de Moraes. Quando Chamberlain poderia ficar ali e exercer o seu ministério de maneira gloriosa. No ano de 1888, ele entrega o pastorado da igreja ao seu aluno Eduardo Carlos Pereira. E sabe o que ele faz? Vai viajar para o Paraná, para o interior de São Paulo, para pregar o Evangelho. No ano de 1892, ele dá uma mudança radical e vai morar em Cachoeira, no interior da Bahia, e depois em Feira de Santana. Todos diziam, reverendo, o senhor está louco, fez um trabalho tão glorioso. Ele diz, não é só São Paulo que precisa do Evangelho. O Brasil inteiro precisa do Evangelho. Ali no interior da Bahia, contraiu um câncer, foi se tratar em Atlanta, mas já era tarde. Mas ele resolveu voltar para o Brasil, porque amava a sua pátria. E morreu no ano de 1900. Ele passou em 1894, na inauguração do primeiro prédio edifício 1 do Mackenzie. você vai em São Paulo, ele está lá até hoje. Uma obra preciosíssima de engenharia. Lá estava Prudente de Moraes no dia. Mas, em 1900, em Salvador, Chamberlain morreu de câncer, grato a Deus por ter dedicado a sua vida para pregar o Evangelho no Brasil. O que move alguém... Que vive num país rico, com a excelente condição, a abrir mão de tudo que tem, para estar numa nação mais pobre, onde as pessoas têm menos estudo e onde enfrenta grandes dificuldades para abençoar a vida de outras pessoas. Sem sombra de dúvidas, amados irmãos, o que move a vida de alguém a renunciar tudo quanto tem é a consciência de que Cristo Jesus morreu na cruz para salvá-lo. E como disse Charles Studd, se Jesus Cristo é Deus e ele morreu por nós, não existe sacrifício grande demais que nós possamos fazer por ele. Nesse texto nós encontramos o Senhor Jesus indo a Jerusalém. E ele vem da região norte de Israel. E ele mandou dois discípulos seus à frente para preparar pousada numa cidade de samaritanos. Mas o texto bíblico diz que Jesus tinha desenhado no seu semblante o propósito firme de ir a Jerusalém. Então, quando aqueles ele chegou naquela cidade, os samaritanos olharam para ele e falaram assim: Não, a feição desse homem não é de quem quer ficar aqui, ele está ele querendo ir para Jerusalém. E eles não receberam. E Tiago e João falaram assim para ele, Senhor, o senhor é que mandemos que venha fogo do céu e consuma esse povo aqui? E Jesus fala: vocês não sabem. De que espírito vocês são? Pois o filho do homem não veio para destruir as almas dos homens, mas para salvá-las. E seguiram para outra aldeia. E quando Jesus está naquele caminho, ele nos apresenta aqui dos versículos 57 a 62, utilizando-se de três personagens que falam acerca de segui-lo. Quais são as exigências para quem segue a Cristo? Se você de fato tomou a decisão de seguir a Cristo, se você foi regenerado, transformado pelo Espírito Santo e resolve segui-lo, você não pode seguir Jesus da maneira que você acha que ele deve ser seguido. Você tem que seguir a Jesus nos termos dele, conforme a vontade dele, de acordo com o chamado dele, conforme a palavra dele. O nosso texto nos apresenta as exigências para quem segue a Cristo. A primeira delas é a renúncia exigências para quem segue a Cristo a primeira delas é renúncia versículo 57 diz assim indo eles caminho fora alguém lhe disse seguir-te-ei para onde quer que fores mas Jesus lhe respondeu as raposas têm seus covis e as aves dos céus ninhos mas o filho do homem não tem onde reclinar a sua cabeça ah querido amigo irmão quando Jesus esteve entre nós ele gerou grande comoção porque além de formar os seus discípulos, ele pregava mensagens maravilhosas que alcançavam o coração das multidões. Mas além de tudo isso, ele levantava paralíticos, abria os olhos dos cegos. Abria os ouvidos dos surdos, destravava a língua dos mudos, ressuscitava mortos, as pessoas ficavam impactadas, e no meio daquele frenesi, daquela comoção, as multidões ouvindo as suas poderosas mensagens que impactavam o coração das pessoas, alguém disse: Mestre, eu vou te seguir para onde quer que o senhor for! E aí ele olhou para aquele sujeito e disse assim: É verdade, você vai me seguir? Eu quero dizer para você: que as raposas têm suas cobras. Elas moram nos seus buracos. As aves dos céus têm ninhos. Eu, o filho do homem, não tenho casa própria, não tenho nem um lotezinho lá no fundo de Belém. Não tenho cama, eu não tenho nem travesseiro. Eu não tenho onde reclinar a minha cabeça. E tanto aqui no Evangelho de Lucas, como no outro evangelho, você não vê esse homem Mateus dizendo que ele seguiu a Cristo. Era só mera empolgação do momento. Jesus aqui está nos ensinando, queridos irmãos e irmãs, que se nós verdadeiramente desejamos segui-lo, nós temos que estar dispostos a renunciar a nós mesmos, renunciar aos nossos próprios pecados, renunciar aos prazeres deste mundo que nos afastam dele. Renunciar a tudo aquilo, querido amigo e irmão, que apaga o seu espírito no nosso coração. Renunciar a tudo aquilo que nos afasta de Deus, que nos livra de uma vida de arrependimento e consagração ao Senhor. Ah, o Senhor Jesus está nos ensinando a renunciar o amor à comodidade. Uma das idolatrias desse tempo é a idolatria da comodidade. Um dos maiores exemplos de alegria e de prazer na vida de alguém é a pessoa estar sentada no seu sofá, com o seu todo-poderoso controle na mão, e ele diz: Hoje eu vou assistir essa série, não, eu vou assistir essa outra, eu vou assistir na Amazon Prime, não, eu vou assistir na Netflix. E aí ele vai então para cada plataforma e ali então ele está feliz da vida. Mas querido amigo irmão, Deus não te fez para simplesmente ficar deitado no seu sofá. Comodidade não pode ser o seu ídolo. O Senhor nos chama a renunciar a nós mesmos, a nossos próprios prazeres, a nossos próprios desejos, para dedicarmos a nossa vida ao Senhor Jesus Cristo, para servir-o de todo o coração. Em Marcos 8,34, Jesus diz, Se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Você está disposto a renunciar à sua vida de pecado? Você está disposto a renunciar à sua vida de prazer neste mundo? Você está disposto a renunciar tudo quanto tem para entregar a vida por amor daquele que te amou mais do que todos, que deu a vida na cruz para apagar os seus pecados? A grande questão, amados irmãos, é que nós não podemos seguir a Jesus nos nossos próprios termos. Você só segue a Jesus nos termos dele. Você pode até dizer, não, eu sou discípulo de Jesus e vivo livre, leve e solto. Carefree, né? do jeito que eu quero, né? Não. Você é um iludido. Você só pode seguir Jesus nos termos dele. Nos seus termos, é impossível. Ah, querido amigo e irmão. Se o Senhor te chamou já a renunciar a uma vida de pecado, uma vida de frieza, uma vida na qual o seu único objetivo é ficar rico e ganhar dinheiro. Uma vida de prazer pessoal, uma vida de comodidade para dedicar a sua vida a Jesus, você está disposto a fazê-lo? Eu não cesso de pressionar, meu amado irmão, com a história do reverendo Jim Elliot, jovem inteligentíssimo dos Estados Unidos Estudou no Seminário Moody. Para resumir a história, é convidado para ser pastor auxiliar de uma grande igreja nos Estados Unidos. E ele, com sua querida Elizabeth, uma das maiores autoras cristãs da segunda metade do século XX, resolvem abrir mão de tudo e vão servir aos índios Alca, no Equador. Junto com Neite Sete, sua esposa, e outra equipe de missionários. E aqueles índios são muito perigosos. Eles são considerados as últimas tribos de canibais no Equador. E as pessoas não queriam se aproximar deles porque eles eram traiçoeiros e violentos. Mas Jim e seus amigos foram servir ali e eles estabeleceram contato e ficaram ali pregando o evangelho até que um dos indígenas de maneira pecaminosa engravidou uma moça e botou a culpa nos missionários. E um dia os missionários estavam ali atendendo os indígenas e eles armam uma tocaia, uma cilada e matam todos os missionários. As suas mulheres, queridos amigos e irmãos, angustiadas, entristecidas, poderiam ter voltado para os Estados Unidos, mas elas ficaram ali, pregando o Evangelho, mesmo que os seus maridos tivessem morrido. E porque elas permaneceram ali, a tribo foi tocada e experimentou um grande quebrantamento. E a maioria da tribo se converteu. E um dia, um dos filhos do missionário, o Nate Sand, que foi para os Estados Unidos, voltou, estudou, se tornou pastor, foi celebrar a ceia na tribo. A mãe dele tinha dedicado a vida ali. De repente, um homem se levanta e diz para ele, no meio da santa ceia, já convertido: Eu fui o homem que matou seu pai. Se você quiser tomar uma lança e me matar, você pode fazê-lo. E aquele jovem missionário, tremendo, angustiado, entristecido, pois tinha perdido seu pai na sua infância abraça aquele indígena e o perdoa. Porque aquela família entendeu que quando Jesus Cristo é o nosso Deus, não existe sacrifício grande demais que nós façamos por ele. Jim Elliot, que morreu assassinado, tinha uma frase maravilhosa que dizia não é tolo aquele que abre mão daquilo que não pode reter para poder ganhar aquilo que jamais vai poder perder. Não é tolo Aquele que abre mão daquilo que não pode reter para poder ganhar aquilo que jamais vai poder perder. Eu e você não podemos reter a nossa vida. A pandemia do coronavírus deu uma lição tremenda em todos nós, mostrando como nós somos frágeis. Um vírus ínfimo que não pode ser visto por um microscópio simples prostrou toda a humanidade de joelhos. O Senhor nos mostrando como nós somos frágeis e como nós não devemos viver nesta vida para propósitos vãos, mas devemos dedicar a nossa vida por amor do Senhor Jesus. Hoje o Senhor te chama a renúncia, querido. O Senhor te chama a renúncia de uma vida de pecado, de uma vida de soberba, de uma vida de orgulho, de uma vida sem Deus. Hoje o Senhor te chama essa renúncia para que você de fato creia que Jesus Cristo é o Senhor. Entenda que Ele morreu na cruz por você e diga a Ele Senhor eis aqui a minha pequenina vida, faça de mim aquilo que o Senhor quiser. O Senhor sempre nos chama a renunciar. A Abraão Ele disse sai da tua terra, da tua parentela, da casa de teu pai e vai para o lugar que eu te mostrarei. Abraão saiu e foi uma grande bênção e da família dele veio o Salvador do mundo. Hoje o Senhor te chama a renunciar à sua vida de idolatria. De exaltação de si mesmo, de fazer de si mesmo o centro do mundo, de priorizar-se a si mesmo acima de Deus e dedicar a sua vida a pregar o Evangelho, a fazer discípulos, a ser uma bênção, a ser um instrumento nas mãos de Cristo Jesus. Você quer ser discípulo? Primeira exigência para quem quer ser discípulo é renúncia. Você quer ser. Um discípulo de Jesus. Ao olhar para o texto da palavra de Deus, o Senhor continua a nos falar e nos mostra, em segundo lugar, que a segunda exigência para quem segue a Cristo é a prioridade. Segunda exigência para quem segue a Cristo é prioridade. Diz assim o texto da palavra de Deus, versículo de número 59. A outro, disse Jesus: Vamos ler comigo, 59, 60. A outro disse Jesus, segue-me. Ele, porém, respondeu: permite-me primeiro sepultar meu pai. Mas Jesus insistiu: deixa os mortos os sepultar os seus próprios mortos. Tu, porém, vai e prega o reino de Deus. Pastor Fábio, Jesus parece aqui um tanto quanto intransigente, na verdade. O que há de errado em um filho sepultar seu pai? Mas o Senhor Jesus, amados irmãos, lança a mão da radicalidade para nos mostrar o que de fato deve ser prioridade em nossa própria vida. O primeiro se voluntariou para seguir a Jesus, ele mostrou as dificuldades e ele correu longe. Mas esse aqui foi o Senhor que foi atrás dele. E o Senhor olhou para ele e disse: Segue-me! Ele disse: Tudo bem, Senhor, Eu vou seguir o Senhor. Mas o Senhor sabe: a nossa cultura é patriarcal, toda autoridade depende do Pai. E eu sou um filho obediente, eu amo meu pai. E aqui, amado irmão, o texto não disse se o pai dele tinha morrido ou não tinha morrido. Alguns comentaristas acreditam que ele estava dizendo: não, deixa eu ficar debaixo da casa de papai e depois que papai morrer, então eu vou seguir o Senhor. Amado irmão era bem provável. Você se lembra, querido amigo irmão, da parábola do filho pródigo? Quando o filho mais novo diz: Pai, dá-me a parte dos bens que me cabe e foi embora. O filho só saía da casa do pai quando o pai morria. O primogênito casava e morava ali na propriedade do pai, e todos os outros iam casando e moravam ali debaixo da liderança do pai e família. E quando o pai morria, então cada um tomava o seu rumo. Sair de casa era desrespeitar o pai. Sair de casa, amado amigo e irmão, e pedir herança era dizer, pai, eu quero que o senhor se exploda. Eu quero que o senhor morra. Naquela cultura patriarcal, amado irmão, a autoridade do pai é extremamente importante. Mas Jesus aqui está dizendo que ainda que a autoridade do pai seja algo tremendamente importante, a autoridade de Jesus é infinitamente superior à autoridade dos nossos pais. Senhor, Deixa primeiro sepultar papai. Ou outros dizem que provavelmente o pai dele já tinha morrido. Aí a situação se torna mais grave ainda. Porque o que se espera de um filho é que sepulte seu pai. Meu pai morreu em janeiro do ano passado, amados irmãos. Foi um dos períodos mais difíceis da minha vida. Muito, muito complicado. E eu tinha estado com ele em dezembro, no hospital, já tinha voltado a trabalhar. Mas quando morreu, amados irmãos, eu bati recorde na viagem de São Paulo. A Paracatu. Eu fiz aquela viagem em nove horas, oito horas e meia, nove horas. Porque eu tinha que sepultar meu pai. Era a última oportunidade de honrá-lo. Mas Jesus está dizendo que quando ele nos chama a servi-lo, ele não divide o lugar dele na nossa vida com ninguém. Ele exige ser a prioridade absoluta da nossa vida. Os membros mais antigos aqui do Guaraduis sabem que nós perdemos o nosso primeiro bebê no Chile. No ano de 2003. E quando Davi nasceu, muitos de vocês impressionados, né? Que ele já está quase do meu tamanho. Está bonitão, mas tem que ser crente. Né? Entendeu? Tá lá, eu pego aquele menino no colo, eu olho para ele, uau! A mãe já estava dentro, né? Já convivia, mas eu nunca imaginei que eu podia amar alguém daquele jeito. E eu olhei filho, e aí por isso que ele chama amado, né? Davi significa amado. Filho, eu te amo, eu te amo, eu te amo muito, eu te amo intensamente, eu te amo com todo o meu ser. Eu dizia para ele. Tem uma foto dele pegando assim na minha mão no meu dedo, mas na hora eu atinei e falei para ele, filho, eu te amo intensamente. Mas eu quero dizer para você que eu amo Jesus muito mais do que você, para o seu próprio bem. O Senhor não divide o lugar dele na nossa vida, nem com os nossos filhos. Ontem, quando ele teve aquele choque anafilático, sou grato a Deus pela vida da sua e do Washington, que auxiliaram Cleus e correram com ele para o hospital, e eu vim pregar a palavra eu falei, Deus, eu sou um pai que não vale nada. Como é que meu filho está quase morrendo, com o rosto todo inchado, todo explodindo? Mas eu lembrei que o Senhor nos cerca de pessoas amadas. Jesus é a prioridade da nossa vida. E quando Ele nos chama para servi-lo, nós temos que nos dedicar totalmente a Ele. O que o Senhor Jesus diz a esse homem: Deixa os mortos os sepultar os seus próprios mortos. Vai e prega o reino de Deus. Preste atenção, meu irmão. Jesus não divide o lugar dele na sua vida com seu filho, com seu cônjuge, com você mesmo, nem com ninguém. Com 21 anos de pastorado, você imagina quantas pessoas eu já aconselhei. E geralmente, até nesse gabinete que agora é do pastor Fábio aqui, mas lá em São Paulo, os casais chegam quebrando pau no gabinete pastoral. Pastor, essa mulher é uma louca, uma maluca, gerou mulher enjoada coisa terrível, insuportável coisa absurda. Pastor, esse homem é um ogro, é um bruto, um violento. Ele disse que ia me amar e agora está me tratando desse jeito. Ele é um egoísta que só pensa em si mesmo. Então começa aquela sessão de ataque. Aí a gente dá um tempo, deixa a sessão metralhadora e acalma e para. E de repente, então, no meio da sessão, o pastor vai e pergunta assim, como é que está a vida de oração de vocês? Faz quanto tempo que vocês não leem a Bíblia juntos? E aí de repente então, eles caem em si, de que eles colocaram seu cônjuge no lugar de Deus. E eles esperaram a perfeição do cônjuge. E eles fizeram do cônjuge a primeira prioridade da sua vida e não o Senhor. E aí Deus tem que fazer, tem uma encrenca com o cônjuge. Para que aquela pessoa entenda que o cônjuge não suporta adoração. Ele não pode ser colocado no lugar de Deus. Eu amo muito a minha esposa, mas ela não pode ser a alegria última da minha vida. Porque se eu amá-la demais e se eu adorá-la, das duas um, eu vou exigir dela a perfeição, porque só Deus é perfeito. E na hora em que ela falhar, a minha ira vai se voltar contra ela porque ela tinha que ser perfeita e ela não é. Apesar de ser uma mulher maravilhosa, eu te amo, querida. Mas, querido amigo irmão, mas a outra possibilidade é que se eu faço dela, meu Deus, eu a exalto demais e aí eu beijo o chão que ela pisa e eu não eu perco a capacidade de ministrar a vida dela. E aí a gente ouve muitas vezes os irmãos dizer fulano, nas igrejas, né, fulano é mandado pela mulher. Muitas vezes isso acontece porque Jesus não é a primeira prioridade na vida daquela pessoa. Preste atenção, Jesus não vai dividir o lugar com a sua esposa, com o seu esposo. Se você botar o esposo ou a esposa no lugar de Jesus, vai ter problema no casamento. Como disse o doutor Tim Keller no seu livro O Significado do Casamento e também em Deuses Falsos, nós só podemos amar corretamente o nosso cônjuge se nós amarmos a Deus sobre todas as coisas. Porque aí nós poderemos servi-lo no dia em que ele não merece, e poderemos confrontá-lo com amor, e poderemos também perdoá-lo e nos humilharmos diante dele, porque nós sabemos que o amor que nós precisamos para viver é o amor de Cristo Jesus. Eu quero perguntar a você qual é a prioridade da sua vida. Se Deus, querido amigo e irmão, tirasse de você os seus recursos, você continuaria servindo ao Senhor? Se Deus tirasse de você, querido amigo e irmão, a sua saúde, você continuaria se alegrando no Senhor? Se alguém da sua família enfrentasse uma terrível enfermidade e até morte, você continuaria servindo ao Senhor? O Senhor Jesus exige de nós prioridade absoluta. Eu quero lhe perguntar, Jesus é o maior amor da sua vida? Como é que está seu relacionamento com Ele? Jesus não divide o lugar dele na tua vida com ninguém. Então, se tem algum ídolo na frente, essa noite você precisa se arrepender. Entender que Jesus é radical demais. Ele não divide o lugar dele nem com seu pai, nem com sua mãe, nem com sua mulher, nem com seus meninos, nem com seus amigos, nem com os netinhos lindos, nem com você mesmo. Que você se arrependa. De colocar qualquer coisa no lugar do Senhor, e entenda que se você vive para Jesus, você tem que ter um relacionamento vivo e pessoal com Ele, tem que ter prazer em ouvir a palavra dEle, tem que ter uma séria vida de oração tem que ter comunhão com ele, tem que viver diante da face dele, porque se ele não for o primeiro amor da sua vida, ele vai balançar a árvore da sua vida e vai usar tudo, e usa até pandemia de coronavírus para chamar sua atenção e para fazer de você alguém que o ama sobre todas as coisas. Segunda exigência para quem segue a Cristo, é prioridade. Se Jesus não é a prioridade da sua vida, peça perdão ao Senhor hoje. Se você nunca vem em uma reunião de oração desta igreja, peça perdão ao Senhor hoje. Se você não estuda a palavra de Deus todos os dias, peça perdão ao Senhor hoje. Se você não tem prazer de ouvir mensagens bíblicas para ouvir o Senhor falar com você, peça perdão ao Senhor hoje. Hoje Jesus está dizendo a você, eu quero o primeiro lugar na sua vida, eu morri por você. O Espírito do Senhor traga arrependimento ao nosso coração. Em nome de Jesus. Amém. Pastor, eu não sabia que ser discípulo é difícil assim, não. É, meu filho. Está achando o quê? Primeira exigência para quem segue a Cristo, renúncia. Segunda exigência para quem segue a Cristo, prioridade. Pastor, há mais alguma exigência para quem segue a Cristo? Sim, há mais uma, disposição. Terceira exigência para quem segue a Cristo é disposição. Nós vamos ler aqui, versículo de número 61 e 62. Vou pedir meu amigo pastorzão para abrir para mim aqui. Eu estou desacostumado com a seca de Brasília. Hã? Nós, enquanto nós lemos versículos 61 e 62. Eu leio 61, você o 62. Outro lhe disse: seguir te ei, senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos de casa, você os sessenta e dois. Outro vendo que o rapaz estava ali titubeando. Falou assim, rapaz, olha o seguinte, esse rapaz aí parece que ele não quer, Jesus chamou, então eu vou fazer o seguinte, eu, eu vou dizer a Jesus que eu já quero seguir mesmo, mas para ele me deixar resolver umas coisinhas que eu tenho como primeira prioridade. E aí ele diz aqui, seguiste tei senhor, mas deixa-me primeiro despedir do pessoal lá de casa. Deixa eu fazer um banquete, passar um fim de semana abençoado, curtir as coisas. É como quando você vai dizer com a menina, vamos terminar, aí você fala assim, tudo bem, vamos terminar, mas vamos passar o dia inteiro beijando hoje, né? Isso é sem vergonha, assim, porque se tem que terminar, termina na hora logo. Não é? Mas vamos, não vou terminar, mas vou curtir o mundo, vou curtir, vou curtir mais um pouquinho ali, só para experimentar mais um pouco. Para logo com essa conversa! E aí aqui. Ele diz, deixa a primeira despedida de casa. Olha o que Jesus fala para ele. Ninguém que, tendo posto a mão no arado, olha para trás e é apto para o reino de Deus. Pastor Fábio, eu fico perplexo, porque esse Jesus aí que a pós-modernidade cria, Jesus Zé, oh, amor, favor. Oh. Isso não é meu Jesus, não. Meu Jesus é brutal, menino. É o leão de Judá. Ele não aceita segundo plano. Ele é todo poderoso Senhor. E ele disse a esse homem que disse, eu quero te seguir, mas primeiro eu tenho que passar uns dias com o pessoal lá de casa, fazer aquela despedida. Ele é claro, diz, ninguém que tendo posto a mão na arada olha para trás é apto para o reino de Deus. O Senhor disse que nós temos que ter disposição para servi-lo, amados irmãos e irmãs. O senhor não pode ser a última prioridade da nossa vida, não, pastor Fábio. Eu vou no domingo na igreja, mas eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo, outro. Tenho que jogar meu futebol, tenho que jogar meu videogame, tenho que encontrar com meus amigos. Se der tempo, eu apareço lá. O que, que é isso, meu irmão? Ou Jesus é o primeiro ou é o último? Você tem que ter disposição para servir Jesus, ele tem que ser a primeira prioridade da sua vida, e você tem que renunciar a tudo quanto tem. Para ser discípulo de Cristo. Certa vez eu li no Evangelista Mundo a história de um rapaz que, no interior dos Estados Unidos, teve um chamado ao ministério. O coração dele ardeu, mas ele literalmente não pôde ir porque ele era rimbo de família. O pai dele tinha morrido e, se ele fosse, a mãe dele ia morrer de fome. Então, ele teve que trabalhar para ajudar a sustentar a mãe e os irmãos mais novos. E ele foi muito bem sucedido e abriu uma sapataria. E então a sapataria dele começou a crescer. E ele começou a ter um, dois, três, vinte. Chegou uma época que ele tinha 40 funcionários na sapataria. E aos 30 anos de idade, ele era um dos grandes comerciantes da sua região. Mas ele era um homem triste, o seu coração ardia, porque ele tinha um chamado de pregar o Evangelho. E ele tinha um chamado para servir Jesus. E ele queria abrir mão de tudo quanto ele tinha, mas ele disse: Senhor, eu não posso abrir mão agora. Como é que eu vou fechar essa sapataria? Tem 40 pessoas dependendo de mim aqui. Senhor, me ajuda, faz um negócio. Eu quero ser sincero, Senhor. Eu quero te servir. Mas se o Senhor me der a graça de me desvencilhar dessa sapataria, então eu vou entender claramente que não é a ilusão do meu coração que o Senhor está me chamando. Ele deitou à noite. Quando ele acorda de madrugada com a sirene: uh, uh! Uh, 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 de repente, tata, tata, bateram na porta dele, falou assim, a sua sapataria pegou fogo. E aí ele correu para lá, chamas, tudo destruído, e aí um repórter da cidade, você é um grande empresário, sua sapataria pegou fogo, você está deprimido, como é que você vai conseguir se levantar? Ele falou assim, eu não estou deprimido, isso aqui é meu chamado, Jesus está dizendo que eu não tenho que dedicar a minha vida a sapataria nenhuma, eu tenho que dedicar a vida a pregar o evangelho, a daquele que me amou e deu a vida na cruz para me salvar. Querido amigo, irmão, tenha disposição. Se o Senhor já amou você, não fique pensando na sua condição financeira, não fique pensando no que vão pensar de você, não fique pensando no sucesso desse mundo. Abra a mão de tudo que você tem, e entenda que Jesus desceu da glória e deu a vida na cruz para te salvar. Ele não, amado irmão, considerou como usurpação o ser igual a Deus, mas ele tomou forma de homem, sem deixar de ser Deus, tornou-se servo e foi obediente até a morte e morte de cruz, e pagou o preço dos teus horríveis, feios e tristes pecados na cruz do Calvário. Cristo se dispôs e deu a vida por você. Se Ele te comprou com o sangue dele, se Ele te deu a vida eterna, você vai continuar inventando desculpas para seguir a Jesus? Já o do culto? Me perdoa, reverendo. O senhor tinha que ter me parado. Ele disse que não tem como parar. Deus falando. E eu preguei num texto menor. Vou pregar rápido: empolgação total, irmãos. Você ouviu essa mensagem? E quer verdadeiramente ser discípulo de Cristo? Hoje o senhor está te chamando ao arrependimento. Feche seus olhos. Peça perdão ao Senhor. Se você tem amado demais esse mundo e não quer renunciar os prazeres desta vida por amor de Jesus. Peça perdão, Senhor, se tudo é prioridade para você, mas Jesus não é a sua prioridade. Peça perdão, Senhor, se você tem arrumado um monte de desculpa e não tem sido disposto. Hoje o Senhor está dizendo: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Você vai seguir a Jesus Cristo? Se você ouviu o sermão e disse, eu quero. Eu quero. Eu quero. Renunciar, priorizar e me dispor. Senhor, me ajuda. Muda a minha vida. Eu quero viver totalmente para ti. Se você quer viver assim, fique de pé. Nós vamos orar por você nesta noite, em nome de Jesus. Eu vou orar e pastorzão já em não é porque o culto já acabou. Glória a Deus. Vamos orar nessa noite, em nome de Jesus. Querido Deus eterno Pai, o Espírito Santo trouxe essa mensagem ao meu coração Preste o culto desta noite. Senhor, aqui está a tua noiva de pé. Pedindo perdão, porque nós muitas vezes não renunciamos a nós mesmos, Senhor. Porque nós muitas vezes, Senhor, não priorizamos o Senhor, não temos feito do Senhor a nossa primeira prioridade. O Senhor não tem sido o maior amor da nossa vida. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos por arrumar milhares de desculpas para não cumprir tua vontade. Hoje o Senhor me chamou aqui para pregar como teu pequenino servo, profeta da tua palavra. Deus tem misericórdia, perdoa a tua igreja, desperta esses homens e mulheres que estão aqui para ser uma bênção nas tuas mãos. Levanta aqui homens que vão orar dentro de casa com as suas esposas e com seus filhos. Levanta aqui homens e mulheres que vão criar grupos de estudo bíblico nos seus trabalhos. Grupos de oração onde eles estiverem. Grupos de discipulado. Levanta aqui, ó Deus, pessoas que vão se dispor a servir em todas as áreas desta igreja. A pregar o Evangelho. A ir onde o Senhor mandar. Que a igreja presbiteriana do 2 seja uma igreja de verdadeiros discípulos. Essa é a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém.